Fala galera do canal, paz e amor com todo mundo, tudo bem com vocês? Bom galera, hoje eu vou dar uma dica top aqui de 12 anos com o carro, tá? Coisas que eu já passei e quero compartilhar com vocês, né? Para que vocês não passem também. Antes de iniciar aqui o vídeo, só quero falar que eu não mandei fazendo contrapiso aqui, tá galera? Da nova garagem do Logão aí, ó, tá? Porque como foi jogado terra aqui para nivelar o terreno, ó, na reta da rua lá, pessoal, tá, ó, né? Então tem que esperar socar bem, tá galera? Ó, reparem como baixou aqui, né, ó. Né, ó, baixou bastante, então tem que socar bem, abaixar bem para poder fazer o contrapiso, senão vai trincar tudo, né, galera? Vamos lá. O que acontece, pessoal? A homocinética, quando ela passa do tempo, né, pessoal, e quando ela tem sua vida útil comprometida, ela começa a estralar. Quando começa a estralar, quando você vira todo o volante, tá, pessoal? Você ainda tem um tempo para você andar com o carro. Se você tá com dinheiro, troca. Ela já tá avisando para você trocar. Tá estralando quando vira o volante, beleza? Você ainda tem um tempo, galera. Se você tá sem dinheiro, tem muita gente que usa o carro para fazer Uber, né? Em tempo de pandemia também, quase ninguém tem dinheiro no bolso assim para fazer a manutenção do carro quando de imediato, né? Quando já dá o problema ali, o cara, pô, tá cagando no bolso, dá para fazer. Então, às vezes o cara trabalha de Uber, trabalha, sei lá, fazendo entrega de alguma coisa, entrega do Mercado Livre, roda muito com o carro. Só, o Mocinética começou a estralar quando vira o volante, você ainda tem um tempo, né? Para trocar aí, né? Para rodar com o carro e tal. Eu já cheguei a rodar quase um ano com o carro com a Mocinética estralando quando vira. Agora é o seguinte, galera, começou a estralar na reta, esquece. Troca imediatamente, senão você vai pagar guincho. Coisa que eu já passei, galera. Porque o que que acontece? Quando ela estrala na reta, pessoal, é sinal que já tá comendo a gaiola de esferas que tem na junta homocinética. Para quem não sabe como funciona, né? É uma bitola de ferro, né, pessoal? Homocinética, onde dentro tem esferas. E o que prende essas esferas nessa bitola de ferro, né? Como se fosse um copo de ferro, né? É a gaiola, tá, pessoal? Então começou a estralar na reta. Tá, troca imediatamente, que senão você vai ficar na mão. Uma vez escapou comigo, galera, as bolinhas, tá? Né? Isso há bastante tempo atrás. Aí tive que pagar guincho, né? Nesses 12 anos com o carro, já passei muito perrengue, então tive que pagar guincho, galera. Escapou as gaiolas, não, as esferas não da tração. E o que segura as esferas, né, nesse copo de ferro, como eu falei, que é a homocinética, é a gaiola, tá, pessoal? Então, começou a estralar na reta, troca imediatamente. Começou a estralar quando você vira o volante tudo, né, que faz aquele tec-tec-tec, né? Você vai manobrar seu carro, você vira o volante, faz aquele tec-tec-tec. Você ainda tem um tempo para rodar com o seu carro. De repente, igual eu falei, você não tem a grana agora, você vai ter mês que vem, entendeu? Né? O dinheiro para trocar, fazer a manutenção, né? Então você ainda tem esse tempo para rodar, um mês, 2 meses, 3 meses, de repente. Começou a estralar na reta, já era, galera. Troca imediatamente, pare seu carro, você está na estrada, entendeu? Sei lá, chama um guincho, se estiver perto de um mecânico aí, né? Faz a troca, entendeu? Senão você vai pagar guincho. Dependendo da onde você tiver com seu carro, você vai pagar uma fortuna de guincho, tá? Então essa é uma dica que eu quero passar para vocês aí, que eu já passei com o carro, né, galera? Eu mesmo troco aqui no caso, né? Levantar o carro, né? Tirar a roda, né? Soltar aquela porca do meio ali, né, pessoal? Lá. Claro que você tem que soltar a porca com o carro no chão, senão você não consegue virar lá, né, pessoal? Tirou a porca, levantou o carro, tirou a roda, você vai ter acesso à homocinética, sacar uma para fora e pôr a outra e pôr de novo, conjunto, tá, pessoal? Não tem muito segredo, não. Engraxar bem, né? Colocar a coifa, tá, pessoal? Porque a coifa também é muito importante aí. Na maioria das vezes você tem uma perda da homocinética aí antes do tempo, tá? Antes da vida útil, por quê? Porque entrou sujeira lá nas engrenagens, né, pessoal? Que é essa gaiola, essas esferas, porque a coifa tá furada, tá zoada, tá? Então. Coisas que eu já passei aí, galera. Muita coisa eu já passei, quero compartilhar com vocês. É minha experiência, tá? Do Logos aqui, claro que para todos os carros, porque a homocinética tem em todos os carros, né, galera? Então, começou a estralar na reta, ó, moral do vídeo, começou a estralar na reta, troque imediatamente, tá? Começou a estralar quando você esterça todo o volante, você ainda tem um tempo aí para rodar com seu carro, tá, galera? Igual eu falei, nem todo mundo tem dinheiro para fazer manutenção na hora ali, né? Ah, começou agora, instalar, vou trocar agora, né? Às vezes a pessoa tem um mês, 2 meses para levantar aquela grana, 3 meses, né, para trocar, né? Beleza, então, galera, se gostou do vídeo, deixa aquele like aqui, a gente vai passando dicas aí pra vocês aí de muito tempo com o carro aí, né, galera? Meu filho único aí, né? Casamento eterno, né? Não tem divórcio aqui nem nada, tá, galera? A gente vai casado aí até... Vai ser igual colher de pedreiro, tá? Vai se acabar na minha mão aqui esse carro, né, galera? Beleza? Então, depois que eu fazer o contrapiso da garagem aqui, vou mostrar pra vocês aí, galera, tá? Ó.
A gente tá andando com o carro aqui no entra e sai do dia a dia para poder socar bastante aí o piso, né, galera? Para poder meter concreto aqui e ficar style total. Valeu? Se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal.